Olá pessoal, o meu nome é Ruben, sou formador e terapeuta manual e sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos falar sobre o tratamento reflexológico ao pé direito. Se ainda não viste o tratamento reflexológico ao pé esquerdo, clica aqui em cima e poderás vê-lo. Não te esqueças que um tratamento de reflexologia é composto por escaldapés e massagem, quer à perna, ao tornozelo e ao pé. Podes clicar aqui para poder ver esse vídeo. Tens também as mobilizações passivas que vamos fazer ao tornozelo e às principais articulações do pé. Também temos a técnica de bombeamento ou pompagem e também a técnica miofascial profunda. Poderás ver aqui em cima quer as mobilizações, a pompagem e também a técnica miofascial. Depois vamos iniciar pelo pé esquerdo o tratamento reflexológico e terminar no pé direito. Ou seja, nesta videoaula vais poder aprender a trabalhar o pé direito. Temos pontos exclusivos do pé esquerdo, nomeadamente temos o ponto do coração, o baço, temos também o cólon descendente, o cólon de sigmoide, o reto e o ânus. No pé direito vamos ter os pontos exclusivos, o fígado e também a vesícula biliar. Para além de, temos também a válvula iliocecal, o apêndice e o cólon ascendente. Não estou de forma alguma a substituir uma escola de formação profissional. Se quiseres fazer um curso, quer na área da massagem, quer na área da reflexologia, inscreve-te numa escola certificada. Não te esqueças de subscrever o meu canal, deixar o teu gosto e deixar nos comentários alguma dúvida que possas ter durante o vídeo, tal como também poderás sugerir algum vídeo para este canal. Vê então o meu vídeo. Depois de termos terminado o pé esquerdo, vamos então iniciar o pé direito. Lembro que o pé direito não possui o ponto do coração e também já trabalhamos o ponto do plexo solar. Vamos então iniciar o pé direito pelas regras básicas, que temos suprarrenais, 1, 2, 3, rins, 1, 2, 3, ureter, 1, 2, 3 e bexiga, 1, 2, 3. Vou repetir, 1, 2, 3. Para as suprarrenais, 1, 2, 3 para os rins, 1, 2, 3 para os ureteres e 1, 2, 3 para a bexiga. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 1, 2, 3. Terminando as regras básicas, vamos agora à cabeça. Empurramos para cima e para baixo, 2 e 3. Vamos fazer o cérebro. Não sei se lembram, do pé esquerdo nós fazemos para dentro, do pé direito também vamos fazer para dentro. Vamos fazer 1, 2 e 3. Depois de fazermos o cérebro, vamos fazer então as glândulas. Vamos fazer primeiro a glândula pituitária ou hipófise. 5 segundos. Depois vamos para o hipotálamo, 5 segundos. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. E depois vamos então para a epífise ou glândula pineal. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Vamos para o pescoço. 1, 2, 3 e depois vamos para o ponto da tensão arterial. 1, 1002, 1003, 1004, 1005. Vamos então fazer a mandíbula, mandíbula, maxilar, ou então os dois ao mesmo tempo, 3 vezes, amígdalas, 1, 2 e 3, como se estivéssemos a empurrar para a frente, e o nariz, 1, 2 e 3, como se estivéssemos a pegar num gancho e empurrar para cima. Vamos fazer agora o ponto do olho, 1, 2, 3, em pinça, não se esqueçam. Depois vamos para o ouvido ou orelha, 1,
2, 3, que vai-se localizar entre o quarto e o quinto dedo, e depois na falange proximal do quinto dedo, vamos manter a pressão por 5 segundos para o ouvido interno. Agora vamos para os seios perinasais e nervo trigêmeo. Vamos então começar do lado esquerdo. Nós começávamos primeiro para o lado esquerdo, para cima e para o lado direito. Aqui vamos inverter, porque estamos a trabalhar em espelho. Primeiro vamos começar para o lado direito, depois para cima e depois para o nosso lado esquerdo. Vamos então. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E 1, 2, 3. Novamente. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E novamente. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E 1, 2, 3. Agora no terceiro dedo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, e mais uma vez, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos agora para o quarto dedo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 1, 2, 3. Vamos para o quinto dedo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 1, 2, 3. Terminando os seios perinasais, vamos então para a tireoide e paratireoide. Então, tireoide, paratireoide, tireoide, paratireoide, tireoide, paratireoide, tireoide, paratireoide. Fazendo 3 vezes, vamos passar então agora para o tórax. No tórax vamos fazer então trapézio, pulmões e traqueia. Novamente, trapézio, pulmões e traqueia. E mais uma vez, trapézio, pulmões e traqueia. Depois vamos fazer o diafragma. 1, 2 e 3. Vamos então agora fazer o esófago e estômago. Vou relembrar, o esófago vai se encontrar aqui. O estômago vai se encontrar aqui, nesta zona. Depois vamos ter aqui o fígado e um bocadinho logo abaixo a vesícula biliar. E aqui vamos também ter o pâncreas. Então, vou deslizar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Fazemos agora o fígado. 1, 2, 3. Deslizamos um bocadinho para a vesícula biliar. 1, 2, 3. E vamos manter no pâncreas por 5 segundos. 1001, 1002, 1003, 1004 e 1005. Agora vamos para o abdómen abaixo da cintura. Vamos então fazer a válvula iliocecal. 1, 2, 3. Subimos um pouco para o apêndice. 1, 2, 3. Coluna ascendente e coluna transverso. E mais uma vez. 1, 2, 3. Subimos um pouco. 1, 2, 3. Deslizamos para cima e cólon transverso. Mais uma vez, válvula iliocecal, apêndice, deslizamos pelo cólon ascendente e terminamos no cólon transverso. Lembro que em relação ao pé esquerdo, temos o cólon, que vem cólon ascendente, transverso, descendente e o sigmoide. Ou seja, os dois pés vão se computar um ao outro. Depois de trabalharmos os cólons, vamos então fazer o intestino delgado 21 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21 vezes. Vamos trabalhar então a zona do calcanhar.
Lembra-se que o nervo ciático era para o lado de fora. Neste caso, também vai ser para o lado de fora, ou seja, de dentro para fora. Vamos então, com o pulgar, deslizar no meio do calcanhar, 3 vezes, e trabalharmos o nervo ciático. Agora, vamos fazer este movimento para trabalhar então o cóccix. 1, 2, 3. Depois, vamos trabalhar o ponto do sono no sentido horário. 1, 2 e 3. Vamos agora para a parte reprodutora. A parte reprodutora, vamos ter o útero ou testículos na parte mais interna do pé e na parte mais lateral do pé, vamos ter os ovários ou a próstata. Vamos então empurrar para a frente. 2, 3. Vamos fazer os canais de frentes ou trompas de Falópio. No caso das mulheres, trompas de Falópio. Vamos então desde o útero até aos ovários. 1, 2 e 3. No caso do homem, faz o mesmo procedimento dos testículos até à próstata. Agora vamos fazer a coluna vertebral, cervical, torácica, lombar e sagrada. Recordando que falange proximal do primeiro dedo corresponde à cervical, primeiro metatársico corresponde à coluna dorsal, primeiro cuneiforme corresponde à lombar e o navicular corresponde à coluna sagrada, ou ao sacro. E mais uma vez, vamos deslizar. Agora, vamos passar para as articulações. Relembrando que temos aqui o ombro, temos aqui no meio do quinto metatársico, vamos ter a articulação do cotovelo e no fim do quinto metatársico, vamos ter a articulação do joelho. Abaixo dos maléolos, vamos ter a anca. Como é que vamos estimular? 1, 2, 3, 4, 5. Ou 1001, 1002, 1003, 1004 e 1005. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. E abaixo dos maléolos, vamos deslizar 3 vezes. Vamos então fazer agora o duto linfático. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos fazer as mamas no sentido horário. 1, 2, 3. Ou seja, quando falamos em sentido horário, estamos a falar no sentido dos ponteiros do relógio. Para terminar, vamos fazer o plexo solar no sentido anti-horário. 1, 2 e 3. Recordo que no início, quando nós começamos os pés, quando começamos a partir do pé esquerdo, nós fazemos este movimento apenas com pressão e pedimos ao paciente, se for colaborante, para fazer 3 respirações profundas. Nós, quando terminamos o pé, seja ao esquerdo, seja ao direito, devemos fazer sempre este movimento circular anti-horário. Depois, para terminar mesmo o tratamento, vamos então fazer as regras básicas 3 vezes. Ou seja, suprarrenais, rins, 1, 2, 3, ureteres, 1, 2, 3, bexiga. Novamente, 1, 2, 3, 1, 2, 3... 1, 2, 3 e 1, 2, 3. E só mais uma vez. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 1, 2, 3. E terminamos então o pé esquerdo e o tratamento reflexológico. Espero então que tenhas gostado do vídeo, deixado o teu gosto e deixado também nos comentários alguma sugestão que tu gostavas de ver de um vídeo aqui neste canal, tal como alguma dúvida que possas ter tido durante este vídeo. Se quiseres os mapas reflexológicos que eu utilizo, envia-me então
uma mensagem privada no Instagram, segue-me por lá que eu vou deixando lá algum conteúdo e também eu vou te enviar estes mapas. Até à próxima!